Ai, ai. Galera, é o seguinte. Tava olhando aqui a fazenda agora. De cavalo. E o cavalo me derrubou e me pisou, hein? E tá doendo demais. Nossa senhora. Galera, é o seguinte, eu tô brincando porque... Trolei vocês agora rapidão. E é o seguinte, galera. Meu nome é Star Lesende. Aqui está iniciando mais um vídeo pra vocês. E hoje é o dia... De olhar os passos da fazenda antes de comprar, nós vai ver se é grande, se é bom. Porque para nós estar tá fechando negócio aí e comprar essa fazenda aqui, ó. Ó, o tamanho da bicha, ó, a bicha é grande, hein? ó. E galera, muita gente está perguntando no vídeo anterior quantos alqueiros que é aqui. Aqui é dois alqueiros. Pra mim, que tá começando agora, já, já vai ser o, o suficiente para começar a carreira com dois alqueiros. Eu tô com 19 anos. Já tô comprando terra, Deus me abençoou aí. E se você tem um sonho de ter uma terra, moçada, bora trabalhar. Bora correr atrás do sonho, porque eu nunca imaginei que eu ia comprar uma terra e Deus me abençoou e hoje eu tô aqui olhando uma terra para comprar, beleza? Então, é isso daí, ó. Tudo em piquete certinho. Ó, essa cerca aqui já é do vizinho, ó. Do vizinho, a minha é de cá, ó. A minha vai daqui até lá assim, ó. Até lá, até lá na rodovia. E dessa até lá no brejo, hein? Dois alqueiros de terra. Daqui um dia vai vir Boa de rodeio pra cá. Da Cia Resente. E nós tá com um planejamento top, hein? Vou falar pra vocês. Deus aí, graças a Deus. Mais uma conquista. E bora correr atrás demais. Porque esse ano eu falei pra vocês que o canal tá vindo novidade. E uma das novidades... É a nova fazenda do Star Resenhas, hein? E galera, é o seguinte Se você tem um sonho de conhecer eu Já semana que vem eu já vou fazer um negócio Pro Sam vir cá pra nós gravar vídeo, beleza? Eu acho que o primeiro carro que vai vir pra cá vai ser o Mustang Depois o dólar, o Bipolar, a Bolinha, a Cristal E lembrando que tá tendo uma rifa da Cristal Se você não comprou ainda, vai lá comprar Apenas 10 reais, ela pode ser sua, beleza? Eu vou estar tá sorteando a Cristal aí, hein? Ó, oh, olha que fazenda grande, gente. A casa tá lá, ó. Oh. Olha, vocês verem? Se... Aqui já é outro piquete, ó. Tá vendo, ó? Oh. Aqui dá pra colocar umas, cabe... umas 40 cabeças de gado, hein? O que, que vocês acham? E é o seguinte: se você, se você quiser vir aqui na fazenda, comenta aí. Estar me leva. Pronto. Quem quiser vir, pode vir. E essa fazenda é perto de Cachoeira Alta Goiás, hein? Perto da minha cidade também. Que eu moro em Paraneguara, Bem pertinho. Vai dar pra fazer bastante conteúdo pra vocês, ó. Olha aí, olha quanto que a bicha é grande, gente. Vou estar tá mostrando ali mais pra vocês, ó, até ali embaixo. Só pra vocês verem, olha lá. Não sei onde que eu tava, ó. A casa lá, né? Galera, é o seguinte, já me segue lá no Instagram, Starly Rezende. E o Zeneto, eu acho que já vai vir hoje. Já pra gravar o vídeo montando no, no canarim. Canarim não, né? No. Qual que é o nome dele, gente? Do Mini Boi? Comenta aí. Esqueci agora, ó. Qual que é o nome do mini boi, gente? Me ajuda Chumbinho, ó o chumbinho velho falado Chumbinho pouco falado e muito respeitado Olha, gente Essa bezerrada não é minha ainda Porque o homem tá alugando aqui Aí ele tá com essas bezerradas ainda Beleza? Não é minha, hein? Calma aí Olha Ó, o passo do vizinho tá bom, hein? Olha, gente Olha, olha pra vocês verem Dessa tela embaixo, ó. Eu já tô cansado aqui só de mostrar para vocês que o trem é grande. Olha a minha, é essas que tá com o poste branco, ó. E nós tem que pintar esses postes. Vou ter que trazer uns fãs para cá para ajudar a nós pintar, hein? Porque tem poste com força aí, gente. Ó, espaço aqui, ó. Vai até lá embaixo também, ó. Olha, gente. Já comenta aí o que, é que você está achando. Da nova fazenda. Será que compra ou não? Vai depender de vocês. Se vocês quiserem que a gente compra a gente vai comprar. Pra estar tá morando aqui. E eu vou trazer uns meninos aí para morar comigo. para mim não morar sozinho. E quem sabe que. Ô, eu... oh, para de berrar que eu tô gravando vídeo aí. E quem sabe que eu não posso trazer um fã morar comigo, hein? Imagina você morando com o Star Desente. Aí, moçada. Grande ou não? Comenta aí pra vocês verem. Oh, olha. Vamos, ó, ali tem um bebedor, ó. bebedor tá bom, vou pôr choque nela, ó, ó bebedor, vamos ver se o bicho é bom, ó, novinho, ó. bom hein, galera, agora bora rezar para tudo dar certo e daqui um dia essa fazenda ser minha hein. Bora me ajudar bora. aí Bora falar assim, Star Compra ela aí Ó Cheguei me pegar Vamos ver se não vai é passar a mão nela Nossa, gente, olha aqui Que bezerra, irmãs Ó Tem que tá bonita, hein Então, galera Bora chegar lá no curral agora Que eu vou estar mostrando o curral pra vocês E é isso daí, hein O tour pela fazenda do Star Resende. Se Deus quiser, daqui a um dia vai ser nosso Bora lá agora ver o curral Bora lá Fala moçada, cheguei aqui já no curral, o curral tá lá ó, e aqui é um corredorzinho que leva pros curral, ó, olha que top, vocês verem. olha que top Agora eu vou ali no curral gravar pra vocês verem como que é o curral, ó, corredorzinho, top né, papolgado. ó, que é tipo a manguinha, ó, papolgado. Bora no curral agora pra vocês verem. Bora lá pra vocês verem. Ó, os tamanho desse carro, gente. Ó, o curral é esse daqui, ó, moçada. Ó, o curral tá precisando de uma reformada nele, viu? Vou falar pra vocês. Parece que tá velho, ó. Embarcador também tem que reformar, ó. Quebrou. Ó, aí pra vocês verem. Curralzinho é bom, hein, ó. Lá tem uns cocheiros pra boi comer. Olha aí pra vocês verem. O que vocês que estão achando do curral? Ó. Aí pra vocês verem. Embarcadorzinho, ó. Ó. Aí, ó. Seringuinha. É grande, né, moçada? E aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Cachorrinho ali, ó. Vou gravar pra vocês ela, Vem cá, vem cá. Vem, neném, vem, nenê Vem, É, gente. Ela não quer vir, não. Ela não quer ser gravada aí, ela aí, ó. E tem outro bebedouro, ó, pra vocês verem tá precisando é lavar, hein, se tudo der certo aqui, já semana que vem nós vai pegar ele e vai lavar tudo deixar bonitinho porque quando o som vem cá eles tem que ver o trem arrumadinho, né não moçada olha gente que top lá tem uma porteira, que é a porteira é para os caminhões entrar para embarcar gado, ó entra aqui e embarca beleza? Vou estar tá mostrando mais aqui pra vocês. E coloca aí o que, que vocês querem ver nela, o que, que ela tem. Que eu vou estar tá fazendo um vídeo. Esse aqui foi um vídeo mostrando ela. Tipo um vlogzinho. Beleza? Então, bora aqui mostrar mais ali dentro. Vou mostrar o chiqueiro agora para vocês verem. Porque tem um porquinho ali já, hein? Bora lá para vocês verem. Aí, moçada, onde que eu tô, ó? Tô aqui em cima do embarcador. Porque eu tô aqui gravando pra vocês. Por cima aí para vocês verem. Tanto que a bicha é grande Tá aqui o curral Grande, né? O que vocês está achando do curral, moçada? Já comenta aí O que vocês que estão tá achando do curral Se vocês não gostar do curral Nós faz Outro curral para Vocês Beleza? Olha o gado em doma Olha o tanto de gado, gente Tem gado, hein? Então é isso aí, galera O vídeo vai ficando por aqui Mostrei os passos da fazenda, tudo do outro lado tem mais lá, os outros piquetinhos. Eu não mostrei tudo porque é grande demais. Senão o vídeo vai ficar enrolado demais. Então, se você gostou do vídeo, deixa o dedo no e like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. E agora, bora comentar aí. Se Deus quiser, vai dar certo, comenta aí pra me ajudar. Porque agora, bora esperar os negócios dar certo. Nós está fechando o contrato. E aqui vai ficar no nome do Star Resende, porque daqui uns dias o som vai vincar, hein? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Quem gostou deixa o dedo do like, se inscreva no canal, me segue lá no Instagram. Até o próximo vídeo. Ixi, eu ia pular daqui ó para finalizar o vídeo, mas não vou não, hein? Tá demais. Então é isso aí, até o próximo vídeo e fui.